comprando, cara. O interior não tá comprando. Aproveita pra vender, cara. Os caras vão gritar ali, hein? Tá difícil. São coisa pra caralho. Aproveita no dia, porque tá difícil. Vem pela esquerda aqui. Vem pela esquerda. Aqui em São Paulo você não vende nada. Vai todo mundo pelo meio e pela direita? Vem pela esquerda. Ele dá a volta, a gente fez dessa vez. Tem PM. Pegou aí, hein? Demorou. Pegou em você.